Olá, meu irmão, minha irmã, a graça e a paz de nosso Senhor Jesus Cristo esteja sempre contigo. Que alegria estarmos juntos mais uma vez para o nosso programa diário Palavra de Deus Meditado, o programa onde a Palavra de Deus toca o nosso coração. Antes de irmos para a nossa meditação, vamos pedir a intercessão da bem-aventurada Virgem Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, para que ela nos alcance, junto a seu Filho Jesus, a graça de termos um coração aberto e acolhedor a esta palavra que será proclamada. Rezemos juntos. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Caríssimo irmão, caríssima irmã, que bom estarmos juntos mais uma vez para meditarmos a Palavra de Deus. Quero te convidar neste momento que você pegue a sua Bíblia, lá na primeira carta de São Pedro, no capítulo 1, versículos de 3 a 9. Primeira carta de São Pedro, capítulo 1, versículos de 3 a 9. Vamos ouvir aquilo que o Senhor tem para nós? Bendito seja Deus, o Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, na sua grande misericórdia, Ele nos fez renascer pela ressurreição de Jesus Cristo dentre os mortos, para uma viva esperança, para uma herança incorruptível, incontaminável, imarcessível, reservada para vós nos céus, para vós que sois guardados pelo poder de Deus, por causa da vossa fé, para a salvação que está pronta para se manifestar nos últimos tempos. É isso o que constitui a vossa alegria. Apesar das aflições passageiras a vós serem causadas ainda por diversas provações, para que a prova a que é submetida a vossa fé, mais preciosa que o ouro perecível, o qual, entretanto, não deixamos de provar no fogo, redunde para o vosso louvor, para a vossa honra e para a vossa glória, quando Jesus Cristo se manifestar. Esse Jesus, vós o amais sem o terdes visto, credes nele sem o verdes ainda. E isso é para vós a fonte de uma alegria inefável e gloriosa. Porque vós estáis certos de obter, como preço de vossa fé, a salvação de vossas almas. Palavra do Senhor, graças a Deus. Caríssimo irmão, caríssima irmã, nesta leitura que nós ouvimos da primeira carta de São Pedro, São Pedro vem dizer para nós que nós renascemos para uma vida nova. Nós renascemos para uma esperança viva, por causa da nossa fé em Jesus Cristo e por causa do poder de Deus, que ressuscitou Jesus Cristo dentre os mortos. Veja, nós já vivemos esta grande alegria. A nossa alegria é a esperança de um dia herdar o reino dos céus. E nós já vivemos esta alegria. Esta alegria já é para nós. Esta alegria já é para ser vivida aqui na terra. Eu sei que um dia eu herdarei o reino dos céus. É como alguém que está esperando, ansioso, uma viagem para um lugar maravilhoso e conta os dias para poder chegar a este lugar. De repente, aquela viagem que você tanto desejou de ir para a praia, você está contando os dias para ir, ou você passou por uma situação dessa, de contar os dias para ir para este lugar. Você já vive a alegria daquele lugar, mesmo que você ainda não tenha chegado. É esta a nossa alegria. E mesmo que nós passemos por aflições, por dificuldades, por provações, isto é necessário para que a nossa fé seja revelada ao mundo. Porque veja, nós só podemos alcançar os céus por dois motivos. O primeiro é porque Cristo nos justificou na cruz. Ele alcançou para nós a redenção. Em segundo lugar, é por conta da sua palavra, nós cremos,
Nós cremos em Deus Pai, nós cremos na ressurreição de Cristo e nós vivemos segundo esta fé. É a vida de boas obras. Então, porque Cristo me salvou e porque eu creio nele e vivo esta fé, é por isso que eu posso ir para o céu. E na vivência desta fé, eu tenho que ter consciência que eu terei provações, que eu terei dificuldades, para saber se de fato eu acredito mesmo em Deus, para saber se de fato a minha fé não é somente da boca para fora, mas se nas dificuldades de minha vida eu vou escolher olhar para a cruz de Cristo, eu vou escolher viver os seus ensinamentos, ou eu vou simplesmente virar as costas para os mandamentos do Senhor, virar as costas para a fé que eu professo e vou querer viver de qualquer maneira. A nossa alegria, meu irmão, minha irmã, de fazermos parte do grupo daqueles que foram eleitos por Deus, a nossa alegria, ela precisa se manifestar também nas dificuldades, nas provações. Por isso, eu não sei qual a dificuldade que você passa nesse momento, eu não sei qual é a sua provação, eu não sei qual é a sua aflição, mas tenha uma certeza na sua cabeça e no seu coração. Esta provação vai acabar. Esta dificuldade vai terminar. E você, se permanecer fiel ao ensinamento de Cristo, às dificuldades do Senhor, aos mandamentos do Senhor, você vai ser um vencedor nesta situação. E sua fé vai resplandecer para a sua glória, para que você alcance o reino dos céus no momento adequado, quando for o tempo certo. Amém? Vamos então pedir ao nosso bom Deus que Ele derrame sobre nós a sua bênção. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado.